Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Maria da Família Isaaca e hoje eu vou fazer para vocês um bolinho de carne diferente, tá? E para esse bolinho de carne, ó, tá aqui os ingredientes que eu vou usar. Eu cortei a berinjela em cubinhos assim, olha, já deixei na água com sal, tá? Já tá aqui mais de meia hora já. Aqui eu tenho 300 gramas de carne moída, um ovo inteiro, um dente de alho amassado. Aqui é meia xícara de queijo parmesão ralado. Aqui eu tenho cebola picada bem miudinha. E aqui eu tenho cebolinha, na verdade é cebolete, mas pode ser cebolinha picada, tá? Primeiro passo, vamos escorrer essa água. Essa berinjela aqui, ela tá com como fala? Ardência, né? Ardência, né? Você viu como a água sai escura? É. É picante essa aqui. Por isso que a gente já deixa na água. Pronto, secou bem. Vou tirar toda a água aqui, senão não dá. Deixa eu até pegar um pedaço de papel. Pronto, olha, gente. Peguei o papel pra escorrer aqui direito. Vou fazer assim, ó. Bom enxugar bem, gente, porque eu vou temperar essa berinjela antes de colocar ele no forno, tá? É assim, ó. E tá ótimo. Deixa eu enxugar isso aqui. Agora eu volto ele aqui pro recipiente. Agora aqui, o que eu vou fazer? Eu vou dar uma temperadinha bem básica, tá? Então eu vou colocar um pouquinho de ajinomoto nela, né, berinjela? Um pouquinho de sal. Não coloque muito não, gente, porque vai queijo parmesão, tá, nessa receita. E vou colocar bastante azeite aqui. Eu falei do queijo parmesão, gente. Porque o queijo parmesão é salgado, tá? Fazendo assim, olha, vamos dar uma misturadinha nele agora. Nele, ó. Nela, que é a berinjela. Ó. Misturar bem, pra vocês certificar que tá toda a berinjela bem lambuzadinha, né, Ben? É. Ó, fez isso. Misturou bem. Pegar uma assadeira. Vamos colocar aqui, olha. Forno já tá pré-aquecido, bem? Já. Olha, forno 200 graus. Espalha bem aqui, deixa ele bem espalhadinho, olha. A quantidade é que essa berinjela ela reduz, né? É mais ou menos, ó, vai ter que dar mais ou menos a pouquinho mais que a metade dessa carne moída. Pronto, olha. Colocar no forno 200 graus durante 30 minutos e depois eu volto aqui para mostrar o resto da receita, tá bom? Pronto, é só esperar. Olha, gente, a berinjela já tá pronta. Vamos tirar ela do forno. Ah, que quente. Ó. Vamos colocar ela aqui numa vasilha, olha. Cuidado que tá bem quente, hein? Muito. Vou esperar esfriar um pouquinho, gente, senão não dá pra mexer agora. Pronto, olha, gente. Já esfriou aqui a berinjela, então agora o que eu vou fazer? Vou dar uma amassada nisso aqui, tá, ó. Pronto. Agora eu pego a carne moída e coloco. Eu esqueci de mostrar pra vocês, gente, aqui, ó, tá, ficou do lado e eu acabei esquecendo. Tem uma colher de farinha de trigo, tá bom? Ó, só isso. Aí aqui eu coloco o alho. Agora nós vamos misturar tudo. Deixa eu pegar uma colher aqui.
a cebola. Vou colocar, ó, meia cebola picadinha, tá? Queijo parmesão. Cebolinha. O ovo. Ah, e a farinha. É uma colher de sopa, viu, gente? Vou pegar a luva, que agora eu vou pôr a mão na massa, que é melhor pra misturar. Pronto. E agora, ó, vou misturar mesmo. Ainda precisa dar uma temperada, viu, gente? Bom, tudo que vai berinjela eu simplesmente adoro, viu? Vocês já perceberam que na minha cozinha vai muita berinjela, né, gente? Eu gosto muito de berinjela. Quer dizer, gosto de todas as verduras, né, bem geral. Ó. Agora eu já vou tirar ali a luva, que já tá bem misturadinha. Deixa eu ver. Isso. E agora eu vou temperar um pouco aqui. Vou tirar isso aqui. O tempero que eu uso, gente, é basicamente sal. Ajinomoto aqui, tá? Agora, quem quiser colocar pimenta do reino, quiser usar pimenta calabresa, daí, gente, fica à vontade. Ó. Não coloque muito sal por causa do parmesão, né, bem? Que já é salgado, né? Sim. Vou colocar o ajinomoto. E misturar de novo. Basicamente é isso, ó. Misturou bem. Vamos fazer os disquinhos, tá? E vamos fritar. Simples, né? Acabou o mistério. Acabou. Ó. Misture de um jeito, gente, que vocês percebam que vai ficar tudo bem misturadinho e dividido. Pra não ficar um teco de um negócio, um teco de outro, né, bem? É, pra ficar bem misturado, né? Pronto. Agora vou molhando a mão, vou pegar um prato. Gente, aí é da preferência de vocês. Quer fazer um bolinho de que nem kibe? Faz. Mas eu prefiro fazer ele que nem um disquinho, pra ele ficar mais baixinho. Vou molhar a mão pra não grudar. Ó. Coloca um tanto, não faça muito alto, senão ele não frita por dentro depois, tá? Então, ó. Faz que nem um hamburguinho. Hamburguinho não. Ai. Hambúrguer pequenininho. É, um hambúrguer pronto, pequenininho. Fácil. Pronto. Me enrolei aqui. Ó. Dá pra ver aqui? Isso aqui, ó, gente. Olha que bonitinho. Dá forma na mão. Ó. E vai fazendo um vai, por um. Vai deixando no prato aí. Isso, vai deixando no prato, que depois a gente já vou ligar lá a panela, tá? Não é em muito óleo que frita, é em pouco óleo. Vai virar dos dois lados, dar uma douradinha. Gente, isso aqui é muito gostoso, viu? Já moldei alguns aqui. Já deixei a panela aqui esquentando. E já vou fritando enquanto vai enrolando, que daí adianta um pouco, entendeu? Enquanto frito, você enrola o restante. Isso, justamente. Deixa esquentar mais um pouquinho. Então, como eu falei, ó, se você se fazendo ele baixinho desse jeito, olha, ele vai fritar por igual, né, bem? Não vai ficar o dentro meio cru, né? Essa é a vantagem de fazer o disquinho. O disquinho. Ó, já vou colocar aqui. Quer que eu vou fritando lá enquanto você termina aí? Pode ser. Só deixa eu pôr tudo primeiro. Tem que deixar ele dar uma boa douradinha de um lado para depois dourar o outro. Senão ele desmancha.
Mas sempre acertando assim, ó, pra ficar bonitinho, né, gente? Porque, como eu sempre falo, a gente come com olho também, né? Na verdade, isso aqui se fizer grande, né, bem? Dá pra fazer hambúrguer normal, tá? Frita umas cebolas, carameliza, né, bem? É. Põe no pão e coloca esse hamburguinho aqui, ó. Fica maravilhoso. A única coisa nessa receita que dá trabalho é fazer esse disquinho, né, bem? Mais nada. Mais nada. O que é importante, é delicioso. Cheiroso, hein? É, né? Também só tem coisa boa. É verdade. Pronto, né? Agora você administra aí. Já virei todos. Pronto, gente, olha, eu vou colocar a última remessinha, tá? Tem coisa que é só na mão mesmo. Viu como rende bem? Rende bem, né? Bem. Que foram só nem 300 gramas, deu 290 gramas aqui. É. Já vou pegando um aqui. Tá com fome? Bom, hein? Bom, né? Muito bom. Pronto, gente, olha. A última remessa saindo. Vou tirar aqui, já vou empratar. Pra vocês verem, tá? Deixei escorrendo aqui num prato e agora eu vou colocar aqui, tá? Quer dizer, tá só eu e o Guedes, mas deu muito, né, Ben? Rendeu bastante. Mas é bom, já tá saindo um arrozinho esperto lá. É. Rende bastante, viu, pessoal? Olha aí, ó. Umas quatro pessoas aqui comer tranquilo, né, Ben? Isso, você vê que ela tem todas as medidas. É. Um pouquinho de carne e uma berinjela, você já... Aumenta a mistura, a verdade é essa. Aumenta e fica saborosa. É, né? Além de ser saborosa, aumenta a mistura. Você vem provar aqui? Ah, nem precisa, eu já provei, né? É, comeu, né? Não quer provar você? Esse pedaço aí já tá quebrado, aproveita. Não, não quero não, eu comi já. Ah, é? É, a gente vai cozinhando e vai comendo, né? Gente que tá com fome. Pronto, gente, é isso aqui, ó. É uma receita fácil, né, Ben? Muito fácil. Bem fácil. O único desconforto, talvez, para algumas pessoas seria moldar a carne, né? Mas fora isso, gente, ó, tudo de bom. Façam aí, que o da Maria ficou muito gostoso. É, façam, porque o de vocês vão ficar melhor ainda, tá, gente? Antes de ir embora, se inscrevam no canal, não se esqueçam, tá? Ativa o sininho, dá um like, compartilha, tá certo? É isso aí, gente. Então, até a próxima. Tchau. Tchau.